Voilà. Isso. Ainda está a subir muito bem, não? 20. Bora. Vamos lá, amor. Bora. 23. Vamos lá. Opa, isso não é só bem. Vamos lá. Isso, bora, 25, a cabeça é que manda. Isso, 26. Vamos lá. Opa, 27. Vamos lá. Bora. Bora, isso, 28. Controla bem a respiração, vamos lá. Anda, isso vai. Opa! 29, vamos lá. Bora. Opa! Isso, anda, não desistas.